Ih, não tira. Vamos lá. Ó, vou ensinar. Coloca cola. Aí coloca depois em cima de barbear, mas tem que mexer bem em cima de barbear. Vai virar um bolo. Agora tem que mexer bastante, assim, até misturar os dois ingredientes. A cola pode usar qualquer marca, eu tô usando a da... acho não o nome dessa marca. Até que, tipo, fica como fosse... ah, sei lá. Só mistura. Eu não gosto daquela da bozona preta, um bozano preto, sabe? Não funciona com aquela bozona preta. Não usem, é um horror. Mistura bastante, agora você tem que colocar bicarbonato de sódio. Coloca bastante bicarbonato de sódio. Muitas pessoas falam pra colocar pouco porque fica líquido, mas também não é pra colocar tão pouco, né? Como é que chama isso aí? Bicarbonato de sódio. Ele que dá efeito na... Não, é água bricada. É. Ele que ajuda a dar efeito. Agora você coloca... Esse aí. ele que é água bricada. Você coloca uma quantidade bastante assim e mistura que ele que vai desgrudar tudo, quer ver, Ivy? Ó, olha lá, ó. Agora mexe bastante aqui, aqui. Tem que ficar mexendo em todos os lados pra soltar bastante todos os lados. Pronto, já tá desgrudando. Já desgrudou, né? Mas jogar mais um pouquinho pra poder desgrudar certinho. Vou jogar em gotas. Vou jogar mais 4 gotas. 1, 2, 3, 4. Agora tem que mexer bastante assim, ó. Aí vê como desgruda tudo logo? É falta de gotas. E você pode colocar glitter. Eu vou colocar glitter. Você pode colocar um montão de coisa, né, Isa? Uhum. Olha aqui como ficou essa daqui minha. Eu e a Isa fizemos. Olha da Isa. Ela que fez. Ela não quis muito fofinho porque tava grudando muito nela. Mas fez muito barulhinho, né? Uhum. Agora, olha essa daqui como ficou. Eu vou tirar ela daqui. Ela não gruda mais. Ai, que gostoso. Tá um pouco grudento porque... ó. Não quer fazer barulho porque eu coloquei pouca cola e muito espuma de barbear. Aí tá fazendo mais barulho de espuma de barbear, ó. A da Isa tá fazendo mais barulho de cola, ó. Tô vendo. Aí, não gruda não. Eu vou colocar mais um pouquinho de cola só pra ver se fica na consistência que eu queria, né? Vou colocar bem pouquinho. Pode mexer com a mão, pode mexer com o que você quiser. Vamos ver se vai melhorar agora. Ó, fez uma bolha. Uhum. Agora ela estica bastante. Essa aqui é Butter Slime, da Isa que é Fruit Slime. Roda. E não gruda, ó. Pronto, é assim que você faz. Agora a Isa vai fazer a dela, né, Isa? Uhum.